Happy birthday, what do you mean? Happy birthday to you. Happy birthday. Você também, dame. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Oriana. Danke, Oriana. Masha. Mita, hobby contento com o babini. Danke por invitarme. Well, mita espera December po being back. Anto nos papi un tiki mas tame. Jairan, over the snow, over the frio, over the actividad na de winter, etc. Anto nos papi un tiki mas tame. Ok? Bo, last palabra nan papi, por favor. Bom, mi espero como pura aporta a maneira é maior an qua yama. Ta tranquil, boyuta ok. Anto, yeah, for the rest, ma enjoy sinda kinana. No se tapa apenas casa inteira entera hora que me hace que estaba en otro setting, pero siempre nos conversaciones anda más más dulce, anda no estaba tan diferente. Estimaba un más open mes, danke pa ti mi. Okay. Anto cámara te paga pero no está sigue conversa. Okay. Pasa por noche. A mí también te nabo danke pa nas ese que mi. Bom. Danke pa anya. Que man, thanks a lot. Te que nano sigue que natural. Anto mi te invitaba pa chamar sabor. Nossa Bettini, Susan Rudolph. Susan está assim, mosaico, de uma maneira como não mira ainda, mas é bonita mesmo. Então, também está aqui na UNTO conosco, nós também temos um pouco de entrevista com ele também, que nós fazemos assim, no seu estúdio e na um praia favorito de jeito que você sente horas vai. Então, uma puna que me make sure para você ver, então, tem a sua opinião de Kiko. Está inspire a sua opinião sobre o Kosovo, plus e o que está a seguir, o mosaico. Ok, Oriana, thanks again. Então, na boa também ter evidente, e plus Holanda, e plus gente online, Alexandra, que boa também está mirando, tem a Holanda, em Amsterdam, danke, então, te cuide mais, cuide mais, bye. Rodeo House of Ribs. Vim passar rato ameno com a família. Sempre que move banda de coração mármore.